Olá pessoal, tudo bem com vocês? E comigo tudo bem. O pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar eu plantando as mudinhas de alface, né? Que eu falei que eu ia viajar e na hora que eu chegasse eu ia plantar. Então eu vou plantar aqui, eu acho que ela tá quase passando a hora, né? Eu já preparei aqui o canteiro. Preparei. Agora vou lá pegar as mudinhas para mim plantar. E esse dia, pessoal, não teve vídeo, porque eu tava viajando, né? Aí não teve como eu vim antes. Aí, parece que tem uns 3 ou 4 dias que não tem vídeo. Mas eu faço tudo para não deixar meus seguidores sem vídeo, né? Mas quando não tem jeito, não tem jeito. Então, vou lá agora, pessoal, pegar as mudinhas para mim plantar aqui. Vai lá? Aí, pessoal, as mudinhas. Aí eu vou pegar, elas ficam muito juntinhas, sabe? Mas tá boa. Vai dar tudo certo, né? E essa aqui é a mostarda. Aí eu vou preparar também um canteiro, amanhã eu vou mudar elas. Porque é muito gostoso, né? A mostarda, fazer a saladinha. Nossa, uma delícia. Ô, pessoal, eu quero falar para vocês. O meu câmara é o Thiago, meu netinho, viu? É o meu neto. Tá filmando, tá bom? Então vamos pegar, pessoal, as mudinhas. Aqui a formiga não amolou, não. Agora eu vou colocar aqui no balde, porque eu tô um pouquinho mais longe, né? Pegar essas maiorzinhas. Tá tudo grande, né? Vai ficar é muito aqui, mas tem mais canteiro. Eu vou plantando. Porque tem que ser um de cada vez, né? Gostei desse pezinho. Agora vou deixar essas outras aí. Se não der, eu busco mais. Aqui, ó. As mudinhas. Vai lá? Plantar? Aqui, ó, pessoal. Eu vou plantar, né? Aí quando elas pegar, uma distância tem que ser uma distância boa, pra dar espaço, né? O canteiro desse precisa caber pelo menos 4 pés. Vou ver se cabe. Distância boa. Molhei por baixo, ainda tá. Depois eu vou pra lá, né? Que essa distância aqui tá boa. Aqui tem o adubo, o esterco queimado. Tem o queimado. E agora eu coloquei o que eu curti, né? Esse aqui por cima, ó. Mas esse aqui tá bem estercado. Tá ótimo. Agora eu tenho que arrumar um jeito de tampar, né? Vou ficar sem tampar, não. A gente dá uma apertadinha, né? Pra firmar ela, né? Aí na hora que ela pega, isso aqui, todo tanto de esterco é pouco. A gente pode colocar, não tem quantidade, ah, é tanto dia, não. A gente viu que precisou, a gente coloca esterco. Que a alface gosta muito de esterco. Tá boa a muda, só que ela ficou muito juntinha, mas tá ótima.
as manhãs. Olá, pessoal, aqui, pessoal, ó. Terminei, agora vou molhar, pessoal. As mudinhas, tanto ficou bonitinha. Agora eu tenho que dar um jeito de tampar, né, pessoal, uma do sol. Porque quando as é plantada assim no copinho, é mais fácil, que já vai o torrãozinho, né? E aqui não, não foi no potinho. Mas vai dar tudo certo, que eu vou tampar, né? E agora é molhar e cuidar. E naquela pegar eu coloco mais esterco, eu vou colocando. Porque aqui também é adubado, mas vai ficar mais ainda. Eu vou colocando. A alface gosta de muito esterco boivino, muito mesmo. Quanto mais a gente colocar, mais ela fica bonita. E a mudinha, tanto bonitinha. Ah, gracinha. Aí eu quero mostrar, pessoal, a minha cebola tá penduando. Ela tá tão viçosa, bonita, as folhas, pessoal. Essa é daquela raça que eu tinha lá em Trindade. Aí, ó. Aqui, ó, o botãozinho dela. Que vai abrir, né? E aí vai dar a sementinha, eu vou deixar. É, eu acho interessante. Muito legal. Tá muito bonita minha cebola, muito mesmo. Aí eu quero mostrar também outra coisa, pessoal. Tá dando frutinha no vasinho, ela caiu as folhas e brotou e deu. Meu pezinho de aimora, que eu qualquer hora eu vou plantar no chão. Vou plantar cá só um lugarzinho pra ir lá. Vou mostrar pro pessoal. Aqui, ó. Ela tá no saquinho, ó. Ela murchou, eu achei que ela não ia vingar aí, ó. Aí, ó. Cheinha, o galinho aqui, ó. Tem uma madura. Olha aqui. Ah, a semente, a madurinha. Aimora, né? Ó. Docinho. Aqui, pessoal, meus coentos também. Tá todo florido para dar semente, ó. Tudo penduado já. E eu esqueci de comprar mais semente, agora eu vou... Tem que comprar, porque até essa madurar, né, pra poder eu plantar, vai demorar. As rúcula, tá? Eu vou tirar, qualquer hora eu já vou tirar, já dá pra gente comer, ó. Tá desenvolvendo as minhas couves, mais cebola. À vontade, cebola. Ó o meu hortelão, tanto ficou bonito no vasinho, ó. Aqui é terra da verdura e da fruta. Aqui em umas. Aí, ó, aqui, pessoal, meus pés de pepino, eu tenho que tomar um jeito de arrumar umas varas pra me amarrar eles, ó. E, ó, já tá tudo ramado, ó. Não tá bonito? Graças a Deus. Agora é só esperar dar fruta. Mostrar minhas abrobinhas também. Aqui. Como é que tá aqui, ó? Essa aqui, pessoal, eu vou deixar essa aqui para tirar a semente. Olha o tanto que ela tá grande. Tem mais, ó. Aqui, ó. Mais, ó. Aqui, mais, ó. Ali tá dando mais. Aqui, mais, ó. Dali também tem, ó. Daqui. Tem muita. E eu fiz, eu dei pra minha filha. E, ó. Tá dando. Graças a Deus, ela desenvolveu pra... Uma benção, só benção. E este é meu vídeo de hoje. Até o próximo vídeo. Fica todos com Deus. Um beijo para todos os inscritos. Tchau.